Estamos. Acabei de chegar aqui no aeroporto de Guarulhos. Aí, como vocês viram, são 8h30 da manhã. Eu peguei o voo das 6h15 ali, mas tive que pegar a mochila, enfim. O Inter na última rodada acabou patinando ali contra a Chape. Podia ter aberto 2 pontos. Ou pelo menos o Damião ter feito gol e ter ficado com o mesmo número de pontos. Mas a expectativa é positiva para hoje. O São Paulo empatou ontem e deu aquela tropeçada. Dá um ânimo a mais poder retomar a liderança. Depois ali do jogo da Chape, querendo ou não, deu uma desanimada. Óbvio que a gente não deixou de acreditar, enfim. Mas esse resultado de ontem realmente não era nem um pouco esperado. E o meu ânimo está chegando aqui. Eu vou lá me encontrar com o pessoal aqui de São Paulo, consulados de BH ali também. E logo mais eu volto forte com vocês. Tem bastante gente até aqui do consulado de São Paulo. E o pessoal de BH também, que gravata aí, né? E aí, quando o consulado de BH está na van, vou partir com eles aqui do ponto de encontro aqui. A gente vai mais ou menos em 15, tem mais toda especial aqui. Então, acredito que vai ter bastante gente aqui. Don't pass me no regular, I'ma turn it down. All I blow is loud, all I blow is loud. Don't pass me no regular, I'ma turn it down. All I blow is loud, all I blow is loud. E chegamos no impressorão, ele tá aqui na minha frente. Porra, foi uma viagem do caralho até aqui. Até a saída do ponto de encontro do Cedo Inter. Deu quase 1h30, mais ou menos. Passamos por tudo que é parte da cidade. Óbvio que eu sei que ela é maior. A gente andou pra caralho aqui na cidade. Mas estamos aí já. O estádio aqui ao fundo. Estamos no espaço reservado aqui para a torcida visitante. Vamos, caralho. Cadê assim, pô? Gurizada de São Paulo. Vamos sair do líder, pô. Mas voltando, no fim, o que importa é que a gente conseguiu chegar antes do jogo começar. São 13h15, então a gente está bem dentro do tempo ali. Para passar por revista, enfim, eu não sei se o acesso ali é bom do estádio. Já tem uma fila ali acumulada, então provavelmente não tem muitos portões. Mas a gente vai mostrando isso aí. 30 racks off one plate. Took it to the strip, then blew it. Took a lot of gin and some pills. Took it to my hotel room like squid. Smoking on pound. NC out of word ain't no crime. All I do is smoke weed and rhyme. Sip codeine just to ease my mind. Passando pela revista agora, tudo tranquilo. Tem um estresse ali, já estamos dentro do estádio. O jogo já está para começar. Os times já estão ali aquecendo. Olha! Não vou mentir que o estádio é da hora até. Parece muito uma impressora, isso é. Não tem dúvida, mas. É bonito até o estádio.
Thank you.
me no regular. I'ma turn it down. All I blow is loud. I'ma turn it down and be turned up. I'ma turn it down and be turned up. I'ma turn it down and be turned up. I'm burning loud till my lungs burned up. Então, gurizada, acabou o jogo 1-1 aqui. A gente está esperando a polícia liberar ali, provavelmente vai demorar um certo tempo ainda. Mas se tu curtiu o vídeo, pau no cu pra mim, essa porra desse aí. Se tu curtiu o vídeo, deixa um gostei. Esse tipo de viagem é, porra, é bem complicado de fazer. Óbvio que eu vou continuar fazendo, é o que eu curto muito fazer e trazer esse vídeo pra vocês. Mesmo que hoje não tenha tido uma vitória, a gente continua vivo ali na briga. É gratificante trazer essas experiências que eu tenho e vai pra vocês. Então, se curtiu o vídeo, deixa aquele gostei que ajuda bastante. Quero ter um feedback aí de vocês. Vamos continuar esse trabalho.